Fala aí, galerinha do YouTube. Desejo um abraço, uma boa tarde para todos. Estou aqui na minha casa, o meu lazer, meu ventilador, a minha casa, ó. Estou aqui vendo televisão. Olha que delícia. Depois de um dia de trabalho, 4 horas da manhã que eu acordo, cheguei essa hora. Você que assistir esse vídeo, deixa o seu like, várias curtidas, visualiza. E o sininho, não esqueça do sininho. Ative o sininho, tá? Um beijo e um abraço para todos, hein? Valeu? Não esqueça de curtir, hein? Tá? Jorge Fogo Souza. Jorge Fogueira Souza, ó. Um beijão, um abraço, valeu, galera do YouTube. Tamo junto, hein? Deixa seu like lá para aumentar a curtida. Um abração, hein?